Aqui no 16º Batalhão de Polícia Militar, vamos falar do setor de segurança nesta quarta-feira, de mais um resultado positivo da PM nas últimas horas. Situação de tráfico de drogas, né, aspirante? Isso. A equipe do serviço reservado, 16º Batalhão, recebeu a informação que um veículo vermelho, uma Paraty vermelha, estaria transportando droga de Guarapuava para Prudentópolis, né? A gente fez uma campana na BR e esperou esse veículo passar. As equipes tentaram abordar o veículo e não conseguiram. O veículo não acatou a voz de abordagem. Foi feito o acompanhamento tático e depois de um certo tempo, ainda em acompanhamento tático, a gente conseguiu parar esse veículo. Durante esse acompanhamento, os rapazes que estavam dentro do carro arremessaram para fora do veículo uma sacola. A gente fez a abordagem, fez a busca e depois voltou no local para pegar essa sacola. E dentro dessa sacola tinha 5 tabletes de maconha, né, totalizando 10 quilos de maconha. Os dois rapazes que estavam dentro do carro foram presos e as duas menores, que também estavam dentro do carro, também foram apreendidas. E o que a gente acompanha nas imagens, o veículo também permanece apreendido. Exatamente. Quando um veículo ele está envolvido numa situação de crime, ele também é apreendido na 14ª. Aspirando, só para finalizar a sua participação, a gente acompanha que mais presos daqueles foragidos foram recapturados. Isso. Dos 22, desde o dia da fuga, a gente já recapturou 8 presos. 8 presos. Então a Polícia Militar está fazendo um trabalho excelente, excelente aí na cidade, recapturando esses meliantes. E é claro, qualquer informação, o cidadão, a pessoa que está nos acompanhando, entra em contato com o setor de segurança. Isso, eu volto a falar para a população, qualquer informação que tenha de um foragido, qualquer suspeito que esteja caminhando no bairro ali, pessoal do bairro não conhece, liga para o 190 que a gente vai verificar. Pode ser um foragido ali andando, procurando uma casa para se esconder, alguma coisa assim. Muito obrigado, aspirante, pelas informações. Está aí, portanto, mais um excelente trabalho. Mais de 10 quilos de maconha que você acompanha nas imagens. O veículo também, que está ainda apreendido também no pátio da Polícia Civil, que você também acompanhou todo esse material com imagens.